Rapaziada, um inscrito veio falar com o Petson. E aí, tá famoso? Tá maior do que você, hein? Cadê o Petson? Olha ele vindo aqui, ó. Oi! O Mike bateu foto com ele nessa semana. Agora o Israel queria conhecer você, ó. Olha o Pet, famoso. E o Tony, cadê o Tony? E o Tony, tá vendo a cachaça? O filho virei youtuber famoso, o pai é cachaceiro ainda. Assim que é bom. E aí, chefe, tudo bom? Beleza? E aí, rapaziada, belezinha? Aí, ó. Tranquilo? Cadê os pipa, pô? E aí, meu mano, belezinha? Bonito cabelo, hein? Caramba, parece do Pet. Como é que é seu nome? Manda um salve pro vídeo aí. Como que é seu nome? Caio? Israel. E o seu? Vocês acompanham o canal lá? Manda um salve aí pra rapaziada aí, ó. Vocês aparecerem lá no vídeo lá. Quando ele descobriu que eu conhecia o Peterson, Deus no livro guarde. Leva lá, leva lá. Leva lá. Aí ele quer ir na sua casa. Aí eu falei, ele mora nessa rua aqui, aqui a casa. Na rua aqui, a gente tá todo dia aqui soltando pipa aqui. Tamo junto, obrigado pelo carinho, viu? Qualquer dia vem empinar com a gente aí, pô. Ah, uma hora eu trago sim. Finalzão de semana eu venho aí, pai. Tchau, tchau, gente. Falou, tchau. falou. Valeu. Aí, rapaziada, peguei logo uma orelhinha pro Rafinha aí, ó. Ele vai cortar a pele. Vamos ver. Humilhou ele, hein? Olha o tamanho dele. Ele não aguentei, não, de risada. O cara, você viu? Ele já viu? Aí, rapaziada, ó. Bichão falou que veio comprar os pipa, não achou nenhum lugar. Já arrumamos aqui uma chilena e um pipa pra ele aqui, ó. Vamos ver se ele vai representar, hein, ó. Aí, ó. Isso daí tá. Três o quê, Pet? Não começa, meu mano. Você nem tá empinando hoje, ó lá, ó. Ó, o que é pipa de verdade lá, ó. Toma. Esse daí a linha vai ficar como, família? Numa força. Só é só o vento bater, filha. Já era. Se cap black, eu vou roleta na quebrada. Aí, esse cara é batido, eu falei, rapaziada. Esse cara é batido. Será que corta algum, Jefinho? Não, pai. Corta não. Você não. E aí, Rafinha? Qual foi? É humilhação, hein? Papo reto, hein? Tem que representar, cortar um na quebrada. Vai ver então, se eu vou cortar. Tá bom, então. É colocar e perder. Não cortar. Enroscou lá no carro, lá, ó. Esse cara aí, Pet. Fala dele. Não, fala aí. Não, dá sua opinião aí, Pet. Muita opinião aí, Pet. Você acha que ele vai cortar alguém? Não vai cortar nada, vai tomar. Não, umzinho tem que cortar. Ixi, enroscou, parça. Ixi. Saiu. Aí, rapaziada, ó. Toma esse aqui. Aí, esse daí com o cerolzinho, Rafinha, já era, parça. Vou pegar o vidro lá pra gente botar mais um pouco de cola aqui, ó. Você esquentar um pouco de água lá não, pra nós? O cara tirou do lado do bagulho dele, da lave dele, pra você empinar. Entendeu, né? É rápido, parça. Se você perder, tá ligado, hein? Ó, lá aquela roda pira ali, ó. Esses dedos aí, coitado, tá? Se não enrolar mais uma nylon... Você quer pinar na lisa ou na nylon? Na lisa, cadê? Tem lisa aí? Já tá laçando já, entregando tudo. Ixi, oxi. Cortou tudo, ixi. Câmera de trás deitada. Tomando uma, ó. Fudeu, mano. Puxa aqui. Cara feio. A única coisa que o cara não cortou ali foi o estirante, parça. Olha lá, ó. De resto...
Envergação, rabiola. Olha lá como tá vindo. Eu tô falando ele, deixa um filho, pá. Na minha mão desse jeito, tá assim, você vai ver a bagaça que vai fazer. Mano, roscou lá no poste lá, parça, lá, ó. É, ó, tá vendo, ó? Do rio de baixo. Vai, Thiaguinho, já desce naquele ali já, ó. Cortou, Thiago? Ó lá, lotado aquele ali, não tá não? A cara do meu. Deixa aí, João, deixa aí. Tá não, pô. Vai, Thiago, vai, Thiago. Ai, Thiago, ó, água esquentada lá, ó. É a casa do Ítalo. Tá suave, pô. Estoura isso daí, já era. Sobe o peixão, pô. Da linha, cara, que aí vai ter muita linha. Bota uma casa do Ítalo, estourar aqui. Quando, Thiaguinho? Vai jogar no seu, Thiago. Então, pô, já faz aí o barato aí, já. Ixi. Vai suave. Tá na linha, Thiago? Ixi, ele é boqueta, tá? Caramba, não entrou na linha, João. Aí, rapaziada, ó. Vou botar mais um pouco de água aqui pra fazer um cerolzinho. Vou pegar a cola lá, Thiago. Tomou? Aonde? Aonde, Thiago? Eita, miséria. Não, não. Começou a zica já, rapaziada. Não, já era. E aí, Thiaguinho, parou por hoje? Caramba, mano. E agora que tá cheio aí, ó. Tá da horinha, família. Rapaziada, ó. Thiaguinho passando um cerolzinho ainda. Parça, agora tá suave, mano. Pra você cortar uns ainda, tá não? Parça, você começou cortando 7. Depois aí foi perdendo, deu zica. Começou com o do Júnior lotado, depois foi os outros. Cortei 2 com o pipão. Depois... Agora tem que cortar, mano. Depois não sei se eu cortei mais nada, não. Vamos ver. Boa, pai. Manda a linha, Rafinha. Manda a linha, João. Fica com preguiça de mandar a linha, não. Eu vi, meu mano, eu vi. Vai, Rafinha, agora, Rafinha. Oi. Vai lá, meu mano. Traz um pouquinho pra mim. É zoeira. Cadê seu pipa? Thiaguinho pegou. Pô, te arrumou lá. Eu quero água, que eu quero pinar com você. Você falou que ia beber água? Vai lá que depois eu pego. Vai, Rafinha, desce lá, João. Olha o do Rafinha lá, família, o murchinho, ó. Não, não bateu, tá ligado? Mas é, ficou escorregando assim, por saber se eu depois. Eu já tava parado, tá ligado? Perto do meio fio, estacionei. Ah, não, os caras é muito choque ali, João. Aí como o meio fio é caído assim, aí eles... Elo! Ufa! Foi um? Graças a Deus, é louco, mano. Ó o outro suspendendo lá. Mó formigueiro, né, fi? Fala deles, ó os homens aí, ó, os empresários aí, ó. Só chega pra avaliar na obra aí, ó. Só tá avaliando. Esses conteúdos tá ficando bom. Olha, tira essa chave do meu, Rogério. Tá na linha, Jefinho. Já foi? Ufa. Já desce no outro, já. Ó, rapaziada, ó, o Jefinho cortou. Quer parar ainda. Quer parar, homem. Rogério, corta o Rogério. Tá cansado mesmo, hein? Rapaziada, olha o tanto de pipa que tem lá embaixo, família. Ó, de
verdade. Já comenta na quebrada de vocês aí se tá tendo muito pipa acima. Ó o pipa ali, ó. Olha lá, rapaziada, a gente tá arrastando o pipa lá, ó. Ixi, bateu e ficou, fi. Olha lá, rapaziada, ó, entrou na linha do pipa vermelho. Já foi, ó, caindo lá embaixo. Não tem condição, não. A molecada tá empinando aqui também, ó. Subiu uns pipa dali de trás, ó. Isso vai mandar a busca. Olha lá, rapaziada, ó. Acho que o pipa foi... Foi com a trinca que o Jefinho fez, hein, ó. Bola enroscando. Nossa, você é batido, valeu, rapaz. Olha lá, rapaziada, ó, cortaria a parada lá, ó. Os caras logo comendo linha, família, dá um limpo. Ó a moto, ó a moto. Quem que relou e aparou? Eita, o Rogerinho, família. Ai, Calica. Caramba, o Rogerinho fazendo a boa, representando os moleques aí, família, ó. Finalzinho de tarde, ó. Traz, Rogerinho, traz, Rogerinho. Eita, primo. Estourou na mão dos caras, pai. Ô, é logo a linha do Thiaguinho, Júnior. A vermelha. É seropo. Ô, tá vindo os moleques estourando. Ai, família, ó. Ai, Calica. E aí, Rogerinho? Tá puro, meu pato. O que que nós temos aí, Rogerinho? O que nós temos aí, top, família, ó. Tá prontinho mesmo. Ô, Rogerinho. Tem que representar, né, Rogério? Porque esses moleques não estão arrumando nada, né? Eu falei, mano, se me dá um peixão, eu faço a bagaça. Tá aí, família. Isso daí era do Thiaguinho, tá? É mesmo. Já recuperamos, já, família. Ó, família, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o likezão, se inscrever no canal, ativar as notificações. Tá me seguindo lá no Instagram, demorou? Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo aí. Um forte abraço pra todos vocês e valeu!